Olá, amigos da Loncar. Hoje vou apresentar para vocês o lançamento da Kawasaki R6N e os acessórios que nós desenvolvemos para ela, tá? Primeiramente, o retrovisor universal, serve para todas as motos. A gente colocou para estar mostrando como bonito ele fica na moto. Nós temos um pezinho de guidão também, ele é universal, também serve para várias motos. Esse exclusivo é o polido da Kawasaki. Agora, exclusivos para essa moto, nós temos protetor de motor. O protetor, como vocês sabem, ele protege a moto em caso de queda, protege o motor na moto em caso de queda, que assim não danifica o motor, quedas e tombos. Nós temos o bagageiro de chapa, para você estar usando o valveto aí, com suporte geoforte, que facilita para quando você for fazer alguma viagem. E a vantagem desses acessórios, além deles serem visualmente bonitos, por não terem nenhum tipo de solda, fica facilmente retirável. Você só desparafusar aqui, você está tirando o suporte geoforte, você também desparafusa aqui, você tira o bagageiro, continua com uma alça para apoio do galão. Temos a balança do slider de balança, tá? Que ele também protege a moto em caso de queda, a balança da moto em caso de queda do tombo, e também para ser usado como suporte de cavalete traseiro. Nós fizemos dois escapamentos para ela. Esse é o modelo SS. Nesse caso aqui ele é alumínio polido. Mas nós temos preto, bronze, acetinado, fibra de carbono com a boca polida ou preta, nesse formato. E também temos o TRS. O TRS a gente vai mostrar para vocês numa outra oportunidade. O principal agora é escutar o ronco, né? Vamos ouvir.